feliz dia, um dia abençoado para todos nós. Aqui é o paraíso, eu sou filho de Deus, sou. Tudo já melhorou, tudo já melhorou. Com certeza, quem é da Seitonoye conhece, né? É com esse alto astral que nós da Seitonoye começamos cada dia de nossas vidas. Saiba também como animar seu cotidiano todas as manhãs, assistindo a partir de agora o programa Seitonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Na palestra de hoje, o preletor Eni Masaki Hara nos fala sobre a importância de eliminarmos as ervas daninhas da mente. O momento Meio Ambiente abordará como tema o Dia Mundial da Alimentação e o que a Seitonoye tem feito na prática para ajudar a combater a fome nos países mais pobres. Participe da cerimônia em memória dos antepassados, dia de finados nas sedes regionais e academias da Seitonoye, o dia 2 de novembro às 9 horas. O dia de finados é o dia da celebração da vida eterna das pessoas queridas que já retornaram ao mundo espiritual. Muitos pensam que é um momento para relembrar o sofrimento da perda, mas nós da Seitonoye acreditamos que é um dia para dedicar gratidão a quem nos deu a vida. Desta forma, realizamos a cerimônia em memória dos antepassados e inscrevemos as almas dos familiares e parentes em registros espirituais, que receberão 5 orações diárias pelo período mínimo de 1 ano e que posteriormente serão consagrados no Santuário Roso do Brasil. Nas palavras do professor Seiichi Taniguchi, chamar a alma pelo nome significa reconhecer a sua personalidade e demonstrar-lhe amor. Por isso, ela captará esse sentimento e a oração será bastante significativa. Participe, adquira os registros espirituais, inscreva seus antepassados e ofereça amor e gratidão na cerimônia em memória dos antepassados. Saiba mais em www.sni.org.br. Dia de finados nas sedes regionais e academias de treinamento espiritual da Seitonoye, dia 2 de novembro às 9 horas. Muito obrigado. Muitas pessoas não se dão conta de que são suas reclamações, mente crítica, ódios, irritações e mau humor que acabam impedindo que colham as boas sementes que plantaram no passado. Com o tema Eliminemos as Ervas Daninhas da Mente, acompanha a palestra do preletor Ennio Masaki Hara. Muito obrigado, é a Seitonoye trazendo alegria, felicidade e prosperidade para você. E o assunto de hoje também é um assunto bastante interessante para todos nós, que é eliminemos as ervas daninhas da mente. Se tirar essas ervas daninhas, estamos feitos. Muito obrigado a todos vocês que sempre assistem o programa da Seitonoye, a você aí, ó, do Rio Grande do Norte, do Maranhão, do Amazonas. Nosso muito obrigado. E um forte abraço também ao Rio de Janeiro, ao Espírito Santo, que sejam cada vez mais felizes e que continuem sempre conosco, assistindo, ouvindo de vez em quando também o programa da Seitonoye, esse modo feliz de viver. E como também eu sempre falo, que sempre é o seu dia de sorte, então, por favor, agora ou daqui a pouquinho, pega o seu telefone fixo e liga aqui para a gente, 0800-770-2600, e você vai receber uma revista grátis na tua casa. Ligação grátis, correio grátis, revista grátis. Se não tiver um telefone fixo aí à sua disposição, uma opção, vai no orelhão. Uma outra opção, aí no telefone celular, 0 prestadora 11 5074-4180. E você recebe aí uma revista inteiramente grátis. Mas também desse mesmo telefone, pode perguntar onde tem uma Seitonoye perto da minha casa, onde tem uma academia da Seitonoye, um núcleo da Seitonoye, uma associação local da Seitonoye e também sobre o livro de hoje, Princípio Básico da Felicidade. E neste livro, Princípio Básico da Felicidade, aqui na página 229, o autor do livro escreve assim, né? Eliminemos as ervas daninhas da mente. E o que são essas ervas daninhas da mente? Ervas daninhas e poeira
simbolizam as mais variadas preocupações e aflições. Preocupações e aflições. Tira isso. Se preocupação e aflição resolvesse problemas, esse mundão estava realizado em todos os sentidos. As pessoas desse mundão não tinham mais problemas. Mas as pessoas ficam preocupadas, ficam aflitas com algumas notícias, por exemplo, e achando que isso vai resolver. Mas não vai resolver. Né? E às vezes a gente sabe que não é fácil. Quando recebe uma notícia, por exemplo, que vem lá de um laboratório, olha, você tem um tumor maligno, por exemplo. Não é fácil. É complicado isso, sim, a gente entende isso. Mas diz o professor Masaharu Taniguchi, reconhecer isso, dar crédito para isso e ficar todo dia, todo ano, todo mês se martirizando com essa ideia desse problema maligno, você tem grandes possibilidades de ir para o cemitério lá embaixo, na cova. Então, não fica se afligindo por essas coisas, né? Ele fala, o que que é essas ervas daninhas, né? Aflições e preocupações. Se você está dirigindo um carro na rua aí da sua cidade, numa estrada, está indo para pescar, está indo para passear, está indo lá para o litoral, tomar um banho de sol que nem diz o outro, e começa a chover, o que que você faz? É isso mesmo. Liga o... Né? Por que que liga? Para tirar água. Por que que quer tirar água? Para melhorar a visibilidade. Ou então para não atrapalhar a visibilidade. Imagine que essa água que está batendo lá no para-brisa agora, que se você não limpar, não ligar o limpador, chega uma hora que você não consegue enxergar ali na frente. Muitas das vezes, essa água, vamos entender assim, como uma erva daninha, vai impedindo de a gente enxergar quem somos verdadeiramente. O nosso destino verdadeiro. A gente começa a olhar, eu estou doente, eu estou pobre, eu estou desempregado, eu estou largado, abandonado, chutado, sei lá o quê. Começa só a enxergar isso. Então, diz aqui no livro, princípio básico da felicidade. Limpa tudo isso. Tira isso fora. Você vai perceber que ali na frente tem tantas possibilidades fantásticas para você. Mas está tudo embaçado, está tudo empoeirado, está tudo sujo e não consegue enxergar nada e fica reclamando. Está difícil, está difícil, está difícil, está difícil. Então, limpa a mente. Como que vai para limpar a mente? Usa o limpador lá de para-brisa. Que limpador que é esse, no caso da mente? Livro, princípio básico da felicidade. Princípio básico da felicidade. E quando você, então, começar a ler, compreender, começa a limpeza da mente. Quando a mente começa a ficar limpa, consegue enxergar. Aquele velho exemplo também, né? Tira a cortina da frente da vidraça, da janela, olha lá fora e se a vidraça ou o vidro ali estiver tudo empoeirado, sujo, não adianta dizer, olha como está sujo o lençol do vizinho, mas não é o lençol do vizinho que está sujo, é a vidraça que está suja. E como, nossa, como meu destino não está legal, não é o destino que está legal, é a mente que está empoeirada, é a mente que está suja. Então é só limpar isso, que tudo melhora. E é por isso que diz aqui, né? O que importa é não deixar que elas surjam, né? A nossa vida, a nossa mente, o nosso destino, o nosso coração. O que? Essas preocupações, a mágoa, o ódio, as desavenças, a tristeza, essas coisas todas, os fracassos também. Então é só jogar isso fora e perceber que tudo pode melhorar. Quando são eliminadas as ervas daninhas e a poeira da mente, o ser humano manifesta-se a imagem verdadeira. Quando são eliminadas as ervas daninhas e a poeira da mente, o ser humano manifesta-se a imagem verdadeira. Quando você acaba uma refeição na sua casa, ou você ou alguém lava os pratos, não lava? Os talheres, os copos, né? Sim. Por que que vai, que é se lavar? Se não é só tirar aquilo que não pertence ao prato.
que são o quê? Resto de comida, sujeira, que a gente chama assim, é sujeira. E será que não tem coisa também que não faz parte de você, que está, digamos assim, como uma parasita grudada em você? Aflições desnecessárias. Brigou em 1960, nem sei quantos anos já se passaram, até hoje tá com essa briga grudada na sua mente. E quando fala de tal pessoa, lembra daquela pessoa? Ah, nem me fala, estragou meu dia. Ah, desgraça! Não morreu aquela peste ainda? Caramba, 1960, 40, 50 e poucos anos já se passaram. Tá lá. Brigou com o cônjuge, 2010, 3 anos já se passaram. Tá até hoje ainda. Sabe até a roupa que o dito cujo usava e estava de chinelão de dedo ainda. Lembra todos os detalhes. Depois ainda vai lá rezar. Ah, eu não tenho sorte. Sem vergonha, não. Não é que não tem sorte, é que tem coisas grudadas em você desnecessárias. Então limpa tudo isso, sabe? Limpa tudo aqui. Como que eu posso fazer isso? Leia um pouquinho mais, sabe? Vai purificando a mente através da leitura do livro Princípio Básico da Felicidade. Para você que é da Seitonê, mas para você que talvez está começando agora a assistir o programa da Seitonê, a Seitonê também tem, ó, a Sutra Sagrada, aqui a Sutra Sagrada, que são quatro, né? Essa aqui, ó. Leia todos os dias. Aqui tem uma revelação aqui que é fantástica. E bem provável que você já deva ter ouvido essa revelação, né? Que diz aqui assim, ó, que a gente a chama de revelação divina da grande harmonia. E começa assim, ó: reconcilia-te com todas as coisas do céu e da terra. Reconcilia-te com todas as coisas do céu e da terra. Quando se efetivar a reconciliação com todas as coisas do céu e da terra, tudo será teu amigo. Mas para que então você tenha essa reconciliação com todas as coisas do céu e da terra, tem que tirar essas ervas daninhas. Tem que tirar essas manchas que estão em você, no seu coração, como fulano me maltratou, Beltrano me usurpou e assim por diante. Então, faça isso, por favor. Faz uma reflexão, viu? Você que está em casa agora aí, tranquilão, deitado no sofá, coçando o dedão do pé. Faz uma reflexão. Será que eu não estou com algumas impurezas na minha mente? Será que eu não estou com algumas sujeiras no meu coração, por isso que as coisas não dão certas? Falando em impurezas e sujeiras, já pensou, você que está em casa agora ali, ó, todo dia, quando for sair para trabalhar, ou ir na escola, ou ir na feira, não sei, coloque um grãozinho de arroz, um grãozinho pequenininho, no seu sapato e depois calce ele, para ver o que acontece. Vai dar alguns passos, bem poucos, e vai incomodar pra caramba. Você tem lá 1 metro e não sei quanto, 1,70 m, 1,80 m, 80 quilos, 70 quilos. Um grãozinho, que eu nem sei qual que é a dimensão dele, nem sei qual que é o peso de um grãozinho. No seu sapato, ele te incomoda pra caramba e impede que você ande confortavelmente, mesmo com os seus 70, 80 quilos. É uma desproporção tão grande você e o grãozinho de arroz, né? Mas incomoda pra caramba. O local do grão de arroz não é ali, ó, no sapato. Mas a mágoa, o ódio, as impurezas da tua mente. Como eu não posso, eu não consigo, não nasci para isso, tudo que eu faço não dá certo. Também o lugar dessas ideias também não é em você. Então, elimine essas ervas daninhas. Assim como você elimina as ervas, as tiriricas lá do vaso. Elimina as plantinhas lá do jardim que não fazem parte do jardim, arranca elas, acabam secando. Então, faz uma reflexão hoje também, e aquilo que não presta, joga fora. Só ia pedir um favor para você. Se tem coisas erradas e equivocadas, não é para se autopunir. Puxa vida, por que que eu fiz isso? Será que eu não estou bem por causa disso? Não é essa a proposta da Seitonê, do programa da Seitonê de hoje, não. Para você fazer uma reflexão, se autopunir. Mas é só para que você faça uma reflexão no sentido de que isso que não serve, que não faz parte de mim, eu estou eliminando. Deus, obrigado. Que nem diz
a preletora Viviane Tenório de Macedo Hara, né? Quando alguém pergunta para ela, eu estou gripada, o que, que eu faço? Diz para a gripe, obrigado pela visita, muito obrigado, pode ir embora. Faça isso também. Você vai ver que as coisas começam a mudar pra caramba. E aqui na página 231 do livro Princípio Básico para a Felicidade diz assim: neste mundo, se queremos obter algo, roupas, por exemplo, precisamos pagar. Mas no mundo de Deus, só precisamos do comprovante que é a conscientização de sermos filhos de Deus. Neste mundo, se queremos obter algo, roupas, por exemplo, precisamos pagar. Mas no mundo de Deus, só precisamos do comprovante que é a conscientização de sermos filhos de Deus. Criados à imagem e semelhança dele, como está lá no Gênesis. Dotados de sabedoria infinita, de amor infinito, de alegria infinita, de provisão infinita, de sabedoria infinita, de harmonia infinita, de vida infinita. Esse é você. Mas por que, que não manifesta? Porque as ervas daninhas atrapalham você ver isso. Em vez de se auto-ver, sou filho de Deus, nasci para ser feliz, nasci com capacidade de se auto-realizar como filho de Deus. As ervas daninhas não deixam você enxergar direito, só que como elas estão aí na sua mente, em vez de enxergar a capacidade que está no seu interior, enxerga primeiro, parece que essas ervas daninhas. Como é difícil, como é complicado. Por que fulano não morre? E aí vai, né? E diz aqui ainda, ó, portanto devemos nos conscientizar de que somos filhos de Deus e com a mente dócil agir conforme a orientação da sabedoria divina e assim surgirão naturalmente coisas e fatos favoráveis a nós. Fechado? Beleza? Então, para você que está em casa agora, para você que está ali em casa, talvez estava quase cochilando já, acorda, pelo amor de Deus, né? Faça, vou repetir mais uma vez, né? Faça uma pequena reflexão hoje. E se for o caso, se há entre você e alguém tão próximo a você na tua casa, existe essa erva daninha atrapalhando a sua felicidade, a felicidade do próximo. Se foi você que plantou, ou se não foi você que plantou, o importante agora não é saber quem plantou isso. Mas sim, a pessoa que tem um amor desse tamanho infinito, que se levante e vai lá e tira essa erva daninha. É só olhar nos olhos e dizer, me perdoa, eu te amo. Vamos ser felizes? Vamos. E quando essa erva daninha sair, manifesta-se o verdadeiro, marido verdadeiro, esposa verdadeira, filhos verdadeiros, né? Pais verdadeiros, porque já não tem mais esses obstáculos. E é isso que nós precisamos fazer. Isso vale também para efeito de capacidade ilimitada também. Quer fazer algumas coisas, pensa que é tudo difícil, não tem jeito. Vamos fazer isso, eu quero montar um empreendimento. Acho que não tem dinheiro, é difícil fazer. Vai que não dá certo, eu perco tudo. Quer comprar uma casa? Não dá, está muito caro, está subindo muito, pelo amor de Deus, espera baixar. Quer, sei lá, fazer uma viagem? Não vai dar também, não tenho tempo. Meu Deus, então vai fazer, vai. Não olha as ervas daninhas, que é difícil, que é complicado. Se tiver que abrir os olhos para enxergar alguma coisa, é melhor olhar para cima e enxergar Deus, com as suas infinitas possibilidades. É possível fazer sim, porque gente tem. Então é só eu enxergar e vou fazer, vamos realizar. Essa é a vontade de Deus. Então, meu amigo, para você que está em casa também, é só ligar aqui no 0800-770-2600 e adquirir o livro, ó, Princípio Básico da Felicidade. Princípio Básico da Felicidade. Já falei em outros programas também, viu? Quando for comprar um livro desse, sugestão, não compra só um para você, não. Seu amor é tão grande que você pode comprar dois. Mesmo que é casado, né? Esse é meu e esse é daqui da minha esposa. Não no sentido de ser egoísta, é meu. Esse aqui é seu, você risca, você escreve, você faz anotações. E deixa a esposa também fazer isso. E também, então, compra um para quem é casado, compra dois já. O seu e do seu cônjuge. Também dê lá para o seu patrão, para seus amigos, seus parentes, aí, todo. Princípio Básico da Felicidade. Professor Masaharu Taniguchi, fundador da Sentinuê, autor desse livro aqui, ó. Fantástico, né? Então, 0800-770-2600, telefone fixo.
ou através do site www.sni.org.br/livraria virtual. Ou, caso você participa da Sintonia já, vai nos seminários, vai nas reuniões, vai no Seminário da Luz, então procure uma livraria lá e fala, eu quero o livro Princípio Básico da Felicidade, que eu vou doar para uma pessoa maravilhosa. Então compra, e aqui logo nas primeiras páginas, já faz uma bela de uma dedicatória para o meu tio, para o meu sobrinho, para o meu neto, para o meu filho, para a minha mãe. Com muito amor e carinho, eu te amo de montão. E assina, entrega. Vai ver que como as coisas começam a se abrir, porque todo ato de amor, ele acaba sempre dando coisas boas, promovendo coisas boas na vida das pessoas. Para intensificar o sentimento de união com Deus, precisamos nos libertar da ideia de que somos pecadores. Para intensificar o sentimento de união com Deus, precisamos nos libertar da ideia de que somos pecadores. Então, meu amigo, não vem com essa não, viu? Que eu já fiz coisa errada, que sou filho do pecado original ainda. Quem tem em si a ideia de pecado, essa ideia de pecado traz uma autopunição, porque eu pequei, porque eu errei, e eu tenho que pagar por isso. E uma maneira de pagar essa ideia de que eu sou pecador é o sofrimento, é a morte, é a doença, é a pobreza, é o atrito. Então para com isso, tira tudo isso fora, joga fora, e vai perceber que por trás dessa ideia de eu sou pecador, existe a ideia divina. Sou filho de Deus, sou perfeito, sou maravilhoso. Sou filho de Deus, sou perfeito e sou maravilhoso. Então, para você que está em casa assistindo o programa da Sintonia, para você que está aí ó, no sofazão, deitadão, tranquilo, né? Esperando o programa terminar para ir comer um pouco, né? Repita para você mesmo. Mas não só falar, viu? Mas conscientizar. Sou filho de Deus, sou perfeito, sou maravilhoso. Nasci feliz, nasci saudável, nasci próspero. Eu sou sucesso, eu sou alegria, eu sou felicidade. Obrigado, Deus. Deus, conte comigo. Deus, conte comigo. E com essa proposta é que você deve se levantar hoje para que seu dia, os próximos dias, sejam dias de grandes oportunidades de você vencer na vida, ser sucesso, ser próspero, porque os próximos dias são dias dados por Deus para que você manifeste os dons que recebeu dele e, acima de tudo, que você possa enxergar na sua frente, em seus lados, olhando para trás também, um monte de pessoas para que você possa as fazer sorrir. E para fazer isso, então vai aí também a nossa sugestão para que você convide seus amigos, seus parentes, né, a participar das reuniões da Sintonia. E caso aí na sua cidade ainda não tenha também uma reunião da Sintonia, liga aqui para a gente no 0800-770-2600 e só pergunta para quem te atender, olha, eu quero fazer uma reunião da Sintonia aqui na minha cidade, o que, que eu faço? Você vai receber as orientações, e alguém pode entrar em contato com você também, e começa a fazer aí uma reunião que nós nos chamamos de reunião de vizinhança. E oxalá um dia Deus nos permita a gente se encontrar aí, fazendo uma reunião junto, bebendo café junto, tomando guaraná junto e sermos felizes juntos. Muito obrigado a todos e que Deus abençoe sempre. Muito obrigado. No Momento Meio Ambiente de hoje, o assunto é o Dia Mundial da Alimentação. Desde 1979, o dia 16 de outubro é a data eleita pelas organizações das Nações Unidas para lembrar o combate à pobreza e à fome e lançar ao redor do mundo uma reflexão sobre a necessidade de melhora da agricultura, da nutrição, da segurança alimentar e do acesso universal a alimentos saudáveis. Segundo dados oficiais da ONU, a cada ano são desperdiçados 1 bilhão e 300 mil quilos de alimentos, o que seria suficiente, gente, para alimentar os 2 bilhões de pessoas que estão abaixo da linha de pobreza no planeta. Todo cidadão pode fazer sua parte diante desse quadro, evitando desperdício ao comprar e ao comer, preferindo alimentos orgânicos e produzidos localmente e aproveitando bem cascas, talos, folhas e sementes. Dando um passo além, desde dezembro de 2014, a Sintonia do Brasil tem tomado iniciativas também de forma coletiva.
é a prática da refeição simples que incentivamos nas academias de treinamento espiritual e nos refeitórios da sede central e das sedes das regionais doutrinárias. Então, saiba mais na tela. Uma vez por mês, uma refeição no almoço ou no jantar é servido, por exemplo, somente uma porção de arroz e feijão ou somente uma porção de sopa. Parte da economia desse dia é destinada aos países que não possuem recursos materiais para dar uma vida decente à sua população. Fica o convite a todos que nos assistem para que somem a nós na prática da refeição simples. Na Seichonoye, você sempre encontra a chance de fazer a sua parte. Saiba mais em www.sni.org.br/meioambiente. Proteção ambiental e a Seichonoye faz bem ao planeta, faz bem a você. A campanha pró-natal é a mais tradicional mobilização de doações a entidades assistenciais da Seichonoye do Brasil. Há mais de 40 anos, adeptos, simpatizantes e dirigentes do movimento doam valores que são repassados na íntegra a uma rede de instituições com cadastro prévio e idoneidade comprovada. Alimentos, roupas e todo tipo de itens básicos às atividades de casas de repouso, para idosos, creches comunitárias e outras entidades afins, são recebidos com grande alegria por um universo de almas benemerentes que fazem um trabalho realmente muito sério em prol de pessoas que dependem da caridade do próximo para viverem com dignidade. Então, registre seu nome no livro em que Deus lista os benfeitores da obra dele sobre a face da terra. Para mais informações, acesse www.sni.org.br. É a lei. Quem doa um pouco de si em nome de Deus, recebe de volta de Deus em tudo o que é. Bom, né, gente? Olha, despertou nossas forças adormecidas a luz emanada pelo programa Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. E ao finalizar nosso programa, de repente você está no hospital, está em casa, está trabalhando. Vamos sentir Deus neste momento, né? Ao orar, seu pensamento se torna fé e todo o raciocínio se torna bento, bonito e bom. É hora de visitar o sagrado em si, em nosso momento de oração. Oração para o renascimento. Agora estou vivendo um novo dia. Tudo que pertence ao passado, que é mau, que é indesejável, que é feio, que é sombrio, que é pessimista, já se foi. Todo o passado já desapareceu e estou renascendo agora, recebendo de Deus os pensamentos bons, desejáveis, belos, alegres e positivos. Todos esses bons pensamentos semeados em meu subconsciente estão pouco a pouco germinando, crescendo e, finalmente, no momento adequado, manifestar-se-ão em forma concreta, com certeza. Que Deus o abençoe a cada momento e manifeste alegrias e graças em seu dia a dia. Muito obrigado pela sua companhia. Até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!